lá. Lincoln. Lincoln. Ali, vamos. Bianca. Só porque não queria. Tem duas. Hã? Tá faltando mais duas aqui. Quem quer? Que é? Quem quer? Duda. Mariana. Falta uma. Tá faltando só uma? Tá faltando uma só. Já completou. Vai ficar pra próxima, tá bom? É rápido. Vamos fazer o seguinte, ó, tem uma bexiga pra cada um, dá pra distribuir uma bexiga pra cada um. Vamos brincar de bexiga, vamos voltar a ser criança. Não é aquela lá, não, viu? A gente participou na galera da bexiga, né? Mas é um outro sistema. Várias, e várias pessoas rápidas, rápidas, né? Outros, é uma coisa rápida, não quero... As pessoas explodindo sendo dos outros. Isso aqui é pra alegar um pouquinho. Vamos... Não, vamos fazer, tem que sobrar mais uma. Vem cá você também. Pega uma cadeira lá, passa a boca, vai. Só tá na buraco, tem uma bexiga aqui. Calma, eu não falei pra encher aí, né? Já tá, já vai encher. Tá estourado. Tá estourado? Ah, meu Deus, agora não tem. Deixa ele participar. Dá pra encher, vê se dá pra encher. Dá pra usar, faz uma força aí. Dá pra usar? Vem cá, filho, senta aqui. Vamos lá, ó. Veja bem, presta atenção. Eu quero. E vocês. A gente tem às vezes vontade de falar tanta coisa para alguma pessoa, né? Se eu pudesse, eu falaria. Ai, aquela pessoa. Ai, dá vontade de chegar, né, mamãe? Ah, meu Deus do céu. Se Deus não me segurasse, eu. Então veja bem, ó. Eu quero que você pense em alguma coisa que você queria falar para aquela pessoa assim. YouTube. Aí você vai dar uma sopa na bexiga. Em vez de você falar, faz tudo que é para ela. De harmonia, a Maria vai falar com a Mariana, um exemplo, né? Ou a Mariana vai falar, eu queria falar com esse rapaz aqui, mas não vou falar, então eu vou. Aí você dá, não vai com muita coisa, você vai estourar a bexiga na forma, vai? Vai para encher, mas né? Então vai. Pode dar uma. Pensou em alguma coisa que você queria falar para alguém? Você vai encher, dá uma sopa. Vai, Marlena. Força, Marlena. Tá, calma. Pensou uma coisa, pode encher, vai. A sopa. Tinha mais alguma coisa que queria falar? Não, queria falar mais uma coisa. Vai de novo. Só tem cuidado para não estourar o bexiga. Vai lá, mamãe. Descarrega a energia, mamãe. Ah, seu. Fala, fala, fulana. Fala assim, mamãe. Fulana, toma isso, toma essa. Mas pensa em mais outra coisa aí, vai. Olha, não vai estar com tanta nem a bichinha de Deus. Vai, Maria, força. Ah, se eu tivesse aqui. Olha aí. Tá fraco, meu Deus, tá mexendo mesmo, né? Vai, fala, se eu pudesse falar com esse negócio. Vai, mexe. Mais uma vez. Supondo que é pra ela, viu? Supondo que você tá. Por isso que eu falei de frente, viu? Ó, viu, mas supondo que é de frente. E Mariana, presta atenção aqui. Presta atenção. Por que eu falei pra ficar de frente? Por exemplo, supondo que você queria falar uma coisa para a irmã Helena, né? Então você está enchendo. Lico para Adriana, Adriana para o Lico e vice-versa, né? A Marli seria para a Bianca encheu para a Marli. A minha já escolheu. Meu marido aí. Era para o seu maior. Agora, agora, acho que afasta um pouquinho mais a cabeça. É, você foi de amor. E Adriana? Um pouquinho mais para trás, por favor. Isso. Agora, você vai. Apontar a bexiga para a pessoa aí, ó, que está na sua frente. Você falar, isso aqui é para você. Assim, ó, aponta. Não solta a bexiga. Vamos lá, vai. Calma aí. Pronto, pronto, agora aponta. Aponta pra Mariana, faz de novo, você. Tadinho da Mariana, olha. A mãe vai pra. Então, agora sim, você apontou? Solta a bexiga, todo mundo. Solta. Não, quase. Quase. Não sente nenhum. Ó.
Ó, você viu aqui, ó. Ó, presta atenção. Você colocou na direção da pessoa, né? Colocou na direção. Mas a bexiga foi pra vários lugares, né? Você viu? Não foi na pessoa. A minha quase foi, olha lá. É, mas não atingiu. Veja bem, ó. Ó, o que a gente pode aprender com isso aqui? Você vê que não atingiu a pessoa. Ó, a bexiga foi embora, podia atingir outras pessoas. Então veja bem, quando você fala uma palavra, quando você pensa em falar, às vezes a palavra toma direções erradas que não deveriam tomar. Às vezes a palavra atinge pessoas que não deveriam atingir. Às vezes você vai falar alguma coisa para alguém, atinge não somente aquela pessoa, atinge a família daquela pessoa. Você está entendendo? Então você vê que você foi para atingir a pessoa, né? Soltou a bexiga, mas não atingiu você. Às vezes a bexiga podia ter voltado para você mesmo. Porque às vezes a gente faz coisas ou deseja coisas ruins. E às vezes não acontece para aquela pessoa. E a nossa vida é que começa a ir para trás. Então a gente tem que ter muito cuidado com aquilo que vai falar. Porque você vê a palavra, quando é soltada, ela toma direções que a gente não imagina. A proporção, entendeu? E ela não volta atrás. Flecha atirada. É uma flecha atirada. Ela não volta. Então cuidado com aquilo que você fala. Amém? Amém. Bate palma. Deus abençoe.